Olha só, por mais que você tenha 31 costureiras, tá? Você tem que ter ilhas de costura. Ilhas. Uma ilha lá tem 5, 6, outra ilha tem 5, 6. Essas ilhas tem que ter alguém que está no comando dessas pessoas. Alguém é um supervisor, é um encarregado, mas é alguém que tem a responsabilidade. Responsabilidade de quê? Responsabilidade de resultado. A responsabilidade sempre é atrelada ao resultado. Para essa pessoa ter essa responsabilidade, ela tem que ter uma certa autonomia para tomar micro decisões naquele trabalho dela. Porque se ela não tiver essa autonomia, você vai ter um garoto de recado repassando o recado da costureira para você. Então não resolve o problema. O objetivo de um supervisor é que ele resolva. E o resultado que se quer é o quê? Quantas peças produzidas em quanto tempo dentro desse padrão? Máximo que eu tolero de quebras é tanto. A tua ilha tem que me entregar esse resultado. Você é responsável por isso. Isso significa que ele vai ser responsável por treinar as pessoas, ele vai ser responsável por acompanhar as pessoas, ele vai ser responsável, ele ou ela, né? Vai ser responsável por dar o suporte quando precisa. Ó, quebrou uma máquina, chama o mecânico. Ele que vai fazer isso. Faltou material, ele que vai buscar junto com alguém de compras, ou aqui na minha ilha faltou material, ele não vai comprar, ele vai buscar isso para suprir internamente. Ele vai ter que fazer tudo aquilo acontecer.